Tenho andado preocupado com outra coisa também, meu amigo. E o que foi? Andei notando uns movimentos estranhos na mata, perto do lago. Tenho visto muitos humanos andando por lá, com umas máquinas estranhas. Não é possível. O que foi? Você ainda não está sabendo. Você está falando sério? Seríssimo. Ai, meu Oshinoro!